Oi, gente! Oi, gente! Me passou! Mais um vlog pra vocês. Eu não ia vlogar hoje, porque a gente tá voltando de jejum e é só coisa chata pegar voo, essas coisas, trem. Só que a gente vai passar umas horinhas em Rondê. Nosso avião veio pra Gimpo, que é um dos aeroportos que tem... Aqui, né, tem o de Incheon, que é o internacional, quando a gente chega. É, do Brasil, e tem esse de Gimpo, que vários idols vêm. Não vi nenhum até agora, mas assim, resolvi gravar um pouquinho pra vocês. A gente vai passar umas horinhas lá em Rondê, vai almoçar, e aí a gente volta pra nossa montanha. Então, como a gente vai passar um pouquinho, eu vou gravar pra vocês. Agora a gente vai pegar o metrô. Aqui mesmo no aeroporto já, a gente já consegue entrar na estação. E vamos pegar o metrô para Rondê, que é aqui pertinho. Primeira vez da Julie em Rondê. Primeira vez vim em Seul. Sim. Herol. Ah, eu sei que você vai amar Rondê, Julia. Eu sei disso. Quando a gente vier passar a série, a gente vai vir muito aqui. Certeza. Tem muita coisa legal no Rondê pra gente fazer. Muita. Ó, gente, chegamos na estação. Olha só quem a gente já veio aqui. Bitinhas. Né? É até outro mundo. Não é The John, não é Nonsan, é Seul. Que estranho. Essa é a famosa rosinha de Rondê, onde tem os buskins. Os o quê? Os buskins. Olha a galera fica cantando. Que da hora. Só que não tá tendo por tudo corona. Ó, agora a gente tem que procurar onde vai comer. Em busca de um restaurante pra poder almoçar. Eu comeria esse dom Red Bone. E o curry, curry, eu comeria o curry. Nossa, quanta Yu, quanta Jenny, meu Deus! Estamos aqui em busca da nossa comida, onde ver onde que a gente vai comer. A gente vai vir aqui nesse No Brand Burger. Vamos ver se é bom. Ah, eu já quero morrer atropelada aqui agora. Aqui é tenso. Ó, oh, rindindão, rim. Gente, não sei o que que tá acontecendo, tá tocando rindindão em todos os lugares hoje. Tá tocando muito. Tá tocando. Eu cansei. Todos os lugares. Rindindom dominando o seu hoje. Não é aniversário alguma coisa? Ah, não. Ai, não viu? Ó, gente, o almoço chegou. Eu pedi a saladinha.
As meninas pediram hambúrguer. Muito bom. Nossa. Como eu não como hambúrguer com carne, eu só como de frango, eu não fico com a cara do frango, eu resolvi pedir uma saladinha. Só pra ter certeza que eu não ia me arrepender depois. Então eu vou comer uma salada, a gente vai almoçar agora. É isso. Olha, gente, essas florzinhas que vendem roupas, olha só, todas bem estilosas. Aquela parte de Honda que vende roupinha e tudo mais. Tá bem vazio. Ó, oh, aqui as coisas na promoção. Aqui tem muitas dessas lojas. Da outra vez eu comprei algumas coisas, lembram? Nossa, tem coisa fechada. Tá vazio, muito estranho. As coisinhas de K-pop. Ai, da outra vez que eu vim, eu comprei um monte de roupa nessa loja. Apareceu no vlog, quem assistiu o vlog viu. Eu comprei um monte de coisa, mostrei a loja. Nossa, gostei muito. A moça daqui é super fofa. Gente, acabei de sair da H&M, comprei uma blusinha. Eu tô sem roupa para verão aqui. Então, aproveitei que tava na promoção, liquidação. Comprei. Agora a gente tá andando meio sem rumo, assim. A gente não tem muito o que fazer. A gente tá só matando tempo até a hora da gente voltar pra casa, que tem nosso trem. Enquanto isso, a gente tá andando aqui. Vamos ver o que a gente vai fazer. Mas olha só como que tá vazio, gente. Honda não é mais a mesma coisa. Tem muitas coisas fechadas também. Tudo bem que hoje é segunda-feira, mas mesmo assim tá bem vazio. Muitas lojinhas e restaurantes fechados. Não parecem nada com aquela Honda. Apesar de que no dia que eu saí da minha quarentena, eu passei por aqui, era final de semana, tava um pouquinho mais cheio. Mas normalmente é bem mais, né? A gente vai, eu acho que comer um, tipo uma sobremesa que as meninas estão querendo comer. E aí vamos ver o que a gente vai fazer depois, não sei ainda. Olha só, gente, em comemoração aos 8 anos de BTS. Olha só essa lojinha de waffle. Que gracinha! Tipo assim, aqui em Seul tá cheio de coisa em comemoração ao aniversário de debut do BTS. Então, deve estar cheio de café com coisinhas deles também. Esse daqui acabei encontrando sem querer, coisa mais fofa. E no metrô também tá cheio de banner e coisas deles pra comemorar o aniversário. Olha que coisa mais linda. Ai, é muito legal, gente. Eu gosto daqui de Seul porque tem todas essas coisas que a gente que se apaixonou pela Coreia, por conta dos dramas, por conta de K-pop. É tipo um paraíso, sabe? Todo lugar que você vê tem foto de ator fazendo propaganda ou algum idol que a gente gosta. Então, assim, é muito legal. Eu me sinto assim, tipo, ah, no paraíso! Eu fico muito feliz, sério. Eu não vejo a hora de chegarem as minhas férias pra poder estar aqui. Obviamente vou fazer muitos vlogs pra vocês. Já tenho várias coisas programadas, lugares legais pra ir. Então se preparem. Muitas coisas também relacionadas ao BTS. Quero ver se eu sigo os passos deles. Se eu vou em algumas coisas que são relacionadas a eles, onde eles gravaram um clipe ou Run BTS. Então aguardem, que minhas férias estão chegando e eu vou vir pra cá. E aí, minha filha, aí só vai dar eu nos lugares gravando pra vocês. Gente,
estou de volta à minha montanhazinha. Já estou aqui no meu dormitório. Não consegui gravar mais porque a bateria do meu celular acabou. Mas assim, vocês não perderam nada, porque logo depois que a gente saiu lá daquela lanchonete, que a gente comeu um pouquinho, a gente já pegou e foi pro metrô pra poder pegar o trem pra vir pra Nonsan. Então não teve muita coisa. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Eu não tinha planejado fazer esse vlog, né? Tipo, porque eu achei que não ia ter nada de interessante pra mostrar. Mas como eu passei um pouquinho lá em Seul, eu achei que seria interessante mostrar pra vocês um pouquinho lá das horas que eu iria estar passando com as meninas em Hongdae. Tinha muitas coisas do BTS por conta do aniversário, né, de debut deles. Então, assim, ai, coisas muito fofas. Queria ter tido tempo pra poder aproveitar, entrar nos lugares. Mas fica pra próxima. Nas férias estarei em Seul, então vão ter muitos vlogs, já se preparem, vão sair muitos vlogs lá em Seul, tô preparando várias coisas legais pra poder mostrar pra vocês. E é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado desses vlogs de Jeju. Era um sonho meu ir pra lá, então eu fiquei muito feliz de ir. Infelizmente foi muito rápido, a gente só passou 3 dias, né, tipo... Contando com os dias que a gente viajou, foram 5, né? Um dia pra ir, aí passamos 3 dias lá e voltamos hoje. Mas, assim, mesmo sendo curto, a gente conseguiu aproveitar bastante. Não consegui fazer tudo que eu gostaria de fazer em jejum. Então, assim, eu gostaria de poder voltar um dia. E, assim, voltar com a minha mãe e com a minha irmã, porque eu tenho certeza que elas vão amar. Tipo, principalmente o café do Suga, assim, do irmão do Suga. Tenho certeza que elas vão amar. Então, quero muito, quando elas vierem, poder ir com elas e... Assim, fazer mais coisas também, sabe? Ficar mais tempo. Quem sabe? Quem sabe da próxima vez? Agora que eu vi que não é impossível, que não é tão difícil assim pra Jeju, me aguardem. Então é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado desses vlogs. Se vocês gostaram, deixem aqui nos comentários o que vocês acharam dos vlogs de Jeju, o que vocês acharam desse vlog de algumas horinhas em Hongdae. E não se esqueça de se inscrever aqui no canal, ativa o sininho pra vocês poderem receber as notificações de todos os vídeos, não perderem nenhum. Vou estar postando muita coisa, ainda mais agora nas férias, que eu vou ter mais tempo pra editar. Vou ter como passear bastante, fazer várias coisas, então já se inscreve, ativa o sininho pra receber as notificações, tá bom? E é isso, gente, até o próximo vídeo. Beijos, tchau!